Hoje o programa Fica a Dica. Vocês vão ficar impressionados com o que vocês vão ver. Olha aqui, ó. É dele, ó. Tielo Correia, paulistano da Moca, designer de joias, que assim, é uma pessoa que trabalha há 27 anos com isso e ele sabe traduzir o que o cliente quer, o que a empresa precisa fazer, então é a ponte. E agora com a marca dele, é um prazer ter você aqui com a gente. Viu? Obrigado, querido. O que a gente queria saber de você? Primeiro, eu já falei que faz 27 anos que você trabalha com joia, né? Uhum. Como começou a joia na sua vida? Bem, na verdade, começa lá para minha infância o gosto de desenhar, arquitetar plantas de casa e afins, de mexer com esculturas, pinturas. Uhum. E aí veio vindo, até que eu entro na faculdade de engenharia, que não era bem aquilo, e já tenho interesse a trabalhar. Eu estava namorando na época e os pais da minha namorada trabalhavam no ramo de joias e acabei me enveredando para isso. Bom, uma pessoa que está ligada com arte, com engenharia, com arquitetura, com todo tipo de arte e caiu, assim, caiu não, acho que foi direcionado, né? Deus entregou isso na sua vida. Eu acredito. Pôs isso na sua vida, porque você faz muito bem. Gente, as peças são demais, são lindas, eu já sou muito fã. Me fala um pouco, agora você tá com a sua marca para o varejo, para a nossa sorte, que a gente pode vir direto no ateliê dele para ver as peças. Faz quanto tempo que você tá com a sua marca, agora direcionado, aberta para o varejo? Eu sempre trabalhei, como você disse, 27 uhum. anos, vou para 28 anos, eu trabalhava só com indústria, trabalhava na criação e no uhum. comércio, direto com as redes de loja do uhum. Brasil inteiro e algumas coisas lá de fora. E aí, como eu sempre fui meio de vanguarda, frequentei sempre as feiras fora do Brasil, me informando, coletando novidades e designers. Então, nessa história toda, eu acreditava que tinha que ter uma linha masculina. Entendi. Não daquelas coisas de correntinha com pingentinho. Eu acreditava uhum. numa coisa mais de designer, fashion. Entendi. E porque eu via nas feiras lá fora, o italiano é muito consumista disso, né? É um produto com mais personalidade, né? A gente isso. pode dizer, uma personalidade um se pouco identifica mais forte. Com você. Porque o homem hoje, ele está usando e ousando muito. Muito mais. Mostrando muito realmente mais. A personalidade de cada um. E eu percebi muito isso nas peças do Tielo, porque também uma coisa importante, ele sabe traduzir, pegar uma peça nas feiras que ele vai, que ele visita fora, e traduzir isso para a realidade nossa. Sim, o nosso que mercado é muito importante, que é completamente diferente. Consumo, nosso mercado, né? É completamente diferente. É, o que acontece? O clima é outro, o país é outro, as realidades são outras, e você sabe traduzir isso muito bem. Ah, obrigado. Me fala um pouco da sua coleção, desta coleção que eu estou, que você está, que eu achei... Essa coleção nova... que o bem da verdade é uma coleção de transição, uhum. eu chamo. Eu fui o primeiro a trazer o banho de rod negro para a coleção masculina e a pedra negra. Até então no Brasil não era visto, ninguém usava. A aceitação dela no começo foi um pouquinho mais complicado. Então eu mesmo passei a usar. Entendi. E como eu gosto de frequentar muito à noite, sair, restaurantes, e as pessoas começaram a perguntar de onde que era. Aí uhum. surge o meu nome. Eu via que realmente existia uma necessidade de uma coisa nova. Só que as redes de loja, elas são mais tradicionalistas. São. Mesmo porque é uma coisa muito familiar aqui no Brasil. É sempre de pai para filho e ela não consegue se desvencilhar dessas amarras ainda não familiares. Consegue ousar um pouco é difícil, mais, né? Porque todo mundo tem medo de usar. Medo e acho que também devido ao consumo, né? Porque assim, as lojas sobrevivem devido ao consumo do produto. Elas têm, às vezes, um pouco de medo claro. De experimentar e não dá certo. Então, às vezes, nem experimentam. Ou experimentam tão imperceptível que não consegue nem o produto ter uma representação dentro da loja. E foi isso justamente eu usando, foi através de um escapulário de uhum. rod negro, que eu cravejei todo de negro. E as pessoas começaram a ter o interesse e aí começo a minha ideia de comercializar o meu próprio nome. E aí eu começo a vender para os amigos, independente de trabalhar com um atacado que eu nunca deixei e nem uhum. vou deixar. Uhum. Mas aí começa a minha história aí. E até que eu
o último projeto, me desliguei da última empresa e resolvi montar, em função até do meu filho, um negócio para ele perpetuar a minha marca e a minha vontade de uma empresa ecologicamente correta. Que falar isso para a Joia ainda é muito cedo, mas eu acredito nisso. E falar alguma coisa de que a Joia se desprende daquele negócio feminino e eu estou fazendo justamente uma peças de transição, usando com cores, usando com pedras naturais. E eu quero caminhar com ela, se o Brasil for consumista disso. Vai ser. Ah, eu tenho certeza que sim, eu acredito nisso. Olha, um novo ouçam tom de ouro o que eu estou falando. Esta pessoa, vocês vão falar muito dele ainda, porque as peças dele são bárbaras. Outra coisa que nós percebemos, se vier um casal, ele compra, ele usa e ela usa. Com certeza. Né? A ideia é essa. Tem muito isso. E hoje o consumo no Brasil também, o consumidor, como ele está mais, digamos, exigente, né? Ele está mais sabendo o que ele compra, isso é muito importante. Eu vi pelo Ricardo Almeida, da coleção que ele fez agora feminina. Não preciso nem falar. E ele elevou um degrau a mais ainda a marca dele e a qualidade dele, até de tecidos. Eu tenho acompanhado muito ele e eu creio que a Joia vem atrás, que é um acessório hoje. Pra moda. É muito bom conversar com alguém que realmente entende muito do que ele faz, né? E é o caso do Cello. O que eu queria pedir para você? Para você deixar uma dica para quem está assistindo a gente. Pode ser relacionado à sua história de vida ou à sua história profissional, ou para quem gosta e quer trabalhar com joia, ou para quem quer escolher uma boa joia. O que você... Uma dica. Eu vou falar justamente no projeto que eu estou fazendo, que eu vim parar dentro de uma vila nos Jardins, justamente voltando para aquele tipo de ourives que existia na nossa infância. Entendi. Então, esse é o projeto. Eu quero clientes que tragam suas peças antigas que não queiram mais e desenvolvam seu próprio projeto particular. Eu acho que tudo na vida de consumo agora, no momento, ele está caminhando para isso. Uma coisa mais exclusiva, mais com a sua identidade, mais a sua pessoal. Isso. Entendi. Traduzir o seu sonho hoje de se tornar realidade, não massificado, se comprar num atacado, a mesma coisa que todo mundo usa. Então, essa é a dica do Cello Corrêa. Muito obrigado, foi um prazer ter você. Imagina, eu que agradeço. Fica a dica. E, ó, beijão para vocês, até semana que vem. Fais-moi voir ta vitesse.